O som veio primeiro, um uivo rouco, quebrado, que cortava o silêncio da rua vazia. Sor chorava junto à porta de madeira, onde o cheiro do seu dono ainda vivia preso. A tigela estava virada, a comida seca endurecida pelo tempo. A chuva fina escorria pelo telhado, pingando sobre o chão rachado. Ele arranhava a madeira com as patas, gemendo entre respirações curtas, como se cada som pudesse trazer de volta a voz que prometera voltar. Um carro passou. Seus faróis iluminaram o pátio abandonado. E Thor encolheu-se. Ele vai voltar! Ele prometeu, parecia dizer o olhar trêmulo. O vento soprou, levando o último som da cidade. Sor deitou-se, tremendo, o focinho encostado na tranca da porta. Lá dentro, apenas o eco do vazio respondia. E então, um ruído leve. Algo mexeu além da cerca. Sor ergueu a cabeça, o coração disparou. A janela de Dona Helena rangia toda a noite, e ela o ouvia chorar. Mas dizia a si mesma que era apenas um cachorro. O som atravessava a rua como um lamento preso no vento. Sor latia uma vez, esperava, depois gemia, cabeça erguida para o portão. O poste piscava, lançando sombras que dançavam no chão molhado. Um gato passou correndo, assustando-o por um instante. Volta, por favor, volta, pensava ele, deitando-se outra vez. O cheiro do dono ainda estava no tapete velho, misturado com o de chuva. O tempo parecia parado, e cada hora soava igual, uma eternidade sem passos, sem voz. Dona Helena fechou a janela. O som abafou-se e o silêncio caiu pesado. Do outro lado da rua, Sor chorou mais uma vez, o som ecoando na madrugada vazia. Por que ninguém vinha? Dias antes, a casa ainda tinha cheiro de café e risadas. Pedro fechava a mochila enquanto Sor pulava ao redor, abanando o rabo. Já volto, amigão, ele dissera, abrindo o portão. O motor do carro ecoou na rua estreita e Sor correu atrás por alguns metros, latindo. Depois o carro sumiu na curva e o mundo ficou quieto. As nuvens cobriram o céu e o vento trouxe poeira e folhas secas. Sor esperou junto à cerca até o pôr do sol, o olhar fixo no caminho. O som dos grilos cresceu e a primeira noite caiu sobre o quintal vazio. Ele deitou-se sobre a terra fria, sem entender o que era voltar. Agora, toda noite repetia o mesmo ritual. Olhar o portão, escutar o nada, sonhar com o som do motor. Quanto tempo dura uma promessa para um coração que não entende o tempo? A fome chegou como o frio, lenta e cruel. Sor caminhava pelas ruas de paralelepípedo, cheirando sacos rasgados. A chuva deixava o chão escorregadio, e ele mancava de uma pata ferida. Um grupo de meninos passou rindo. Um deles atirou uma pedra. O som cortou o ar, e Sor correu até um beco, escondendo-se atrás de caixotes. Lá, encontrou um pedaço de pão encharcado e o devorou. O vento trazia o cheiro da casa antiga, distante como um sonho. Cada passo era um eco da saudade. Se eu esperar mais um dia, talvez ele volte, parecia dizer o olhar cansado. O trovão rugiu e a noite caiu como uma cortina. Sor encolheu-se entre caixas, ouvindo a tempestade. Quantos dias cabem dentro de uma esperança? Quando o sol voltou, Sor também voltou ao portão. O chão ainda molhado refletia o céu cinza. Ele deitou-se no mesmo lugar, o focinho sobre as patas. O portão estava fechado, mas o cheiro do dono ainda morava ali. Uma borboleta pousou em sua orelha, e ele não se moveu. O tempo parecia dormir com ele. Dona Helena passou apressada, desviando o olhar. Ele ainda espera, murmurou baixinho. Sor abriu os olhos, o olhar fixo em nada. O vento mexia os galhos, fazendo ranger a madeira.
A cidade acordava, mas para ele, o mundo permanecia imóvel. Um som distante de motor fez suas orelhas se erguerem. Ele ficou atento, o coração disparando. Mas o carro passou direto. O som sumiu e o silêncio voltou a ser tudo o que ele tinha. O som dos passos fez Thor erguer a cabeça. 3 rapazes atravessavam a rua, rindo alto, chutando latas. "Olha o vira-lata!" gritou um deles. Thor recuou, o rabo entre as pernas, o corpo trêmulo. A pedra veio primeiro, depois outra. Ele correu, escorregando na lama, o coração batendo no ritmo da chuva. As vozes ecoavam atrás. "Pega ele!" O portão familiar estava distante, mas ainda visível. Thor saltou uma poça, deslizou, caiu. Levantou-se, ofegante, o olhar perdido entre o medo e a lembrança. "Por que me correm, se eu só quero voltar?" Parecia dizer o brilho molhado dos olhos. As risadas ficaram mais fracas, misturadas ao trovão. Thor virou a esquina, desaparecendo entre sombras. Quando o silêncio voltou, só restava o som da respiração e o faro do perigo no ar. Thor parou sob uma marquise ofegante, a respiração formando nuvens no ar frio. As patas doíam, mas o abrigo trazia um breve alívio. Uma mulher jovem, Camila, saiu de um prédio próximo, segurando uma sacola de pão. "Ei, você tá sozinho?" perguntou, a voz suave. Thor deu um passo atrás, desconfiado, mas não fugiu. Ela se ajoelhou, deixando o pão no chão. O cheiro quente o fez avançar com cuidado. "Coitadinho, quem te deixou assim?" murmurou. As mãos dela tremiam, talvez de frio, talvez de pena. O barulho distante de um trovão fez Thor se encolher. Camila olhou para o céu e depois para ele. "Vem, só um pouco de abrigo." Ele hesitou, mas o olhar dela tinha algo que lembrava bondade. E pela primeira vez em dias, Thor não correu. Na manhã seguinte, uma caminhonete branca estacionou diante da praça. Um homem alto desceu, uniforme azul com o nome Serviço de Captura Municipal. Rogério olhou em volta, o olhar frio e preciso. "Tem um cão vagando por aqui?" perguntou a um vendedor. "Acho que sim, vive chorando ali perto do beco." Thor ouviu antes o cheiro metálico da jaula no ar. Camila tentou chamá-lo, mas ele recuou. Rogério abriu a grade com um estalo seco. "Venha, garoto. Não vai doer." Mas Thor rosnou, baixo, o pelo eriçado. "Típico de rua", disse o homem rindo. A rede caiu de repente, raspando o chão, mas Thor escapou por um buraco na cerca. Correu até perder o fôlego. Atrás, o som da porta da jaula batendo ecoou. Como um presságio, Thor encontrou abrigo num terreno baldio, cercado por árvores secas e latas velhas. Lá, um cão mais velho, preto, observava com olhos cansados. "Não corra tanto", parecia dizer com o olhar. Thor deitou perto, exausto. O silêncio entre eles falava mais que palavras. Preto lambeu a pata ferida de Thor e rosnou leve, como se contasse histórias de sobrevivência. O vento trouxe o cheiro de fumaça e pão fresco. "Eles sempre dizem que voltam", pensou Thor, lembrando de Pedro. Um trovão distante respondeu. Preto ergueu o focinho. "Atento. Aprende, pequeno. A esperança é o que dói mais." Thor encostou-se, o corpo tremendo, mas o coração batia firme. Lá fora, as sirenes gritavam. Dentro do terreno, 2 cães esperavam o amanhecer. Quando o sol nasceu, Camila voltou com um cobertor. "Thor!" chamou, a voz firme, o rosto tenso. Ele hesitou entre fugir e correr até ela. Preto levantou-se, observando em silêncio. Rogério, de longe via tudo, o rádio preso ao cinto. "Hoje eu pego esse bicho", murmurou.
Camila ajoelhou-se, estendendo o cobertor. Eu posso te ajudar, mas você precisa confiar. Thor deu 2 passos, o focinho tremendo. O som metálico da caminhonete ao fundo o fez parar. Um segundo de hesitação, e a escolha nasceu. Ele saltou para Camila, encolhendo-se junto dela. Tá tudo bem, meu amigo. Rogério caminhou, irritado, mas o portão do beco se fechou atrás deles. Thor olhou para o homem e depois para o céu. A caça tinha virado decisão. Ele não fugiria mais sozinho. E o amanhecer trouxe uma calma estranha. Thor dormia sobre o cobertor, o corpo aquecido pelo sol fraco. Camila falava ao telefone, voz baixa. Sim, encontrei. Sim, ele é manso. Thor levantou a cabeça ao ouvir seu nome. Ela sorriu, mas seus olhos fugiram por um instante. Não. Não ainda. Hoje à tarde, talvez. A frase pairou no ar como fumaça. Thor se aproximou, roçando o focinho em sua perna. Tá tudo bem, amigão, disse ela, mas a mão tremia. Na rua, o barulho distante de uma porta metálica ecoou. Som de jaula, som de lembrança. Thor ficou atento, orelhas erguidas. O cheiro de gasolina vinha com o vento. Camila desviou o olhar, o celular ainda na mão. Um pressentimento atravessou o ar, frio como o ferro da cerca. Camila levou Thor até um galpão antigo para se abrigar da chuva. Aqui é mais seguro, disse, secando o cabelo molhado. Thor seguia perto, confiante, o rabo balançando leve. Ela dividiu o pão com ele, rindo. Você é mais educado que muita gente. O som da chuva batendo no telhado parecia música calma. Por um momento, tudo é a paz. Camila o olhou, suspirando. Alguém deve estar te procurando, né? Thor encostou a cabeça em seu joelho. Talvez eu precise te levar para um abrigo. Lá podem te ajudar. As palavras soaram gentis, mas algo nelas doeu. Thor ergueu o olhar, sentindo a mudança no ar. Camila desviou o rosto, engolindo o próprio silêncio. O barulho do vento entrou pela janela quebrada, e com ele, a dúvida. No fim da tarde, Preto apareceu mancando, o corpo sujo de lama. Thor correu até ele, abanando o rabo. Achei que não te veria mais, parecia dizer seu olhar. Camila observava à distância, o celular vibrando. Rogério falava do outro lado. Hoje, certo, o abrigo paga bem por cães sem dono. A voz dele era firme, fria. Camila olhou para os 2 animais brincando, e algo dentro dela vacilou. Preto parou, fitando-a, o olhar pesado. Eles sempre prometem salvação, parecia alertar. Thor deitou ao lado. Tranquilo, a chuva cessara, mas o ar cheirava a ferro. Camila desligou o celular e sussurrou. Só mais uma noite. O sol caiu atrás dos prédios, pintando o galpão com sombras longas. E na penumbra, confiança e culpa dormiam lado a lado. 960 characters. A caminhonete branca encostou na noite silenciosa. O motor desligou e passos pesados se aproximaram. Aqui, sussurrou Camila, sem encará-lo. Rogério entrou com a lanterna acesa, o feixe de luz cortando o escuro. Thor ergueu a cabeça, o corpo tenso. Calma, garoto, vai ser rápido. A rede deslizou pelo chão, o metal tilintando. Camila deu um passo atrás, o rosto pálido. Você disse que seria um abrigo. Rogério riu baixo. É. Só não disse qual. A rede caiu sobre Thor, que lutou. O grito preso no ar. Preto avançou, rosnando, mas foi empurrado contra a parede. Camila chorou, a culpa rasgando o peito. Desculpa, eu só queria te ajudar. As luzes da caminhonete acenderam e Thor desapareceu dentro da jaula. O portão fechou-se com um estalo seco.
som de coração quebrando. O som da chuva voltou quando o motor arrancou. Camila ficou parada, o rosto coberto pelas mãos. No fundo da caminhonete, Sora olhava pelas grades, olhos abertos, sem entender. Preto choramingava ao longe, o eco de um lamento perdido. Dentro da jaula, o cheiro de metal e medo misturava-se com lembranças do dono. Pedro, volta! Parecia dizer o olhar cansado. Camila correu atrás por alguns metros, gritando: espera! Não leva ele. Mas o veículo sumiu na curva. O som dos pneus molhados desapareceu e só restou o silêncio. A chuva apagava as pegadas de Sor na lama. Camila ajoelhou-se, murmurando: o que eu fiz? O vento soprou pelo beco, frio como o arrependimento. E entre trovões, o uivo de um cão soou distante, promessa e dor misturadas. O motor parou, e o silêncio dentro do abrigo era mais alto que qualquer som. Sor deitou-se no canto da jaula, o corpo imóvel, o olhar perdido. O ar cheirava a desinfetante e solidão. Gotas pingavam do teto, marcando o tempo com paciência cruel. Do outro lado, cães latiam, alguns pedindo ajuda, outros apenas lembrando que ainda existiam. Sora encostou o focinho na grade fria, o metal gelado queimando a pele. Por que ela me deixou? Pensou, sem entender o mundo dos humanos. A lembrança de Camila ainda tinha cheiro de pão e promessa. De repente, algo brilhou no chão. Um pedaço de couro rasgado com um nome gravado, Pedro. Outra ação dele bateu mais forte. A verdade começava a respirar. O toque do couro trouxe de volta um cheiro antigo. O quintal, o som de risadas, a voz de Pedro chamando: vem, Thor! O passado misturava-se ao presente, como fumaça dançando no escuro. Ele lembrou o último dia, o carro, o portão, a promessa. Já volto, amigão. Mas agora, nas sombras do abrigo, essa frase soava como uma despedida disfarçada. E um funcionário passou, assobiando, sem perceber o olhar atento do cão. Sor levantou-se, cheirou o ar. O mesmo perfume de gasolina, o mesmo som de motor. O dono não o esquecera. O dono nunca voltara porque não podia. Lá fora, o vento trouxe o eco de uma sirene distante. E Thor entendeu a perda dele era maior do que a espera. Era o fim de algo que nunca fora explicado. Rogério entrou no corredor com um bloco de anotações. Esse vai amanhã, disse a outro funcionário. Sor observou cada passo, cada som das botas no piso molhado. O homem parou diante da jaula e se abaixou. Você deu trabalho, hein? O olhar de Sor era firme. Silencioso. Rogério coçou o queixo, desviando os olhos. Por um segundo, pareceu ver culpa refletida naquele olhar. Não sou eu quem decide, garoto. É o sistema. O ar pareceu prender-se nas grades. Sora avançou um passo, o peito subindo devagar. As luzes piscavam e o tempo congelou. Rogério levantou-se, nervoso, deixando cair o crachá. Sora olhou o chão, o crachá tinha uma foto. E atrás dela, uma inscrição apagada, Projeto Esperança, Reabilitação Animal. Nada era o que parecia. 960 characters. Horas depois, Camila entrou escondida no abrigo. O rosto cansado, os olhos vermelhos. Eu quero vê-lo, disse ao segurança, mostrando o crachá falso. Rogério surgiu, cruzando os braços. Você não devia estar aqui. Ela respirou fundo. Você mentiu. Disse que era um abrigo de reabilitação. Rogério sorriu, frio. E só que alguns não voltam. A luz azul piscava entre eles, cortando o ar como lâmina. Você acha que salvar um vira-lata muda o mundo? Perguntou ele.
Pelo menos muda o dele, respondeu Camila. O silêncio ficou pesado. Rogério deu um passo à frente. Você não entende. Somos pagos para limpar o que ninguém quer ver. Camila sentiu o chão sumir sob os pés. O Sor observava tudo atrás das grades, o olhar aceso. O medo agora tinha nome. A chuva voltou ao amanhecer. Camila sentou-se diante da jaula, o rosto colado ao metal. Desculpa, Thor, agora eu sei. Ele se aproximou, tocando o focinho nas barras. O focinho nas barras. Os olhos dela se encheram de lágrimas. O dono que você esperava, ele não volta mais. O vento trouxe o som distante de um trovão como resposta. Mas eu posso ficar, se você deixar. Thor piscou devagar, um gesto pequeno, mas cheio de aceitação. Camila levantou-se, o olhar decidido. Você não vai morrer aqui. O mundo parecia prender a respiração. O som da chave girando na fechadura ecoou pelo corredor. Sor deu um passo à frente. Entre culpa e coragem, nascia uma nova verdade. Às vezes, o amor que volta não é o mesmo, mas é o que salva. O abrigo dormia sob o som da chuva. Camila caminhava devagar pelo corredor, cada passo ecoando no chão molhado. As luzes piscavam, o ar pesado de medo e urgência. Sor sentiu o cheiro dela antes de vê-la. Calma, sou eu. O som das chaves tilintou, metálico como um alerta. Lá fora, o trovão rugiu e a noite pareceu prender a respiração. Camila girou a fechadura da jaula. O clique soou alto demais. Vamos sair daqui, meu amigo. Thor avançou um passo. Hesitante. De repente, o som de botas no fim do corredor. Rogério, quem está aí? A lanterna cortou o escuro, iluminando poeira suspensa no ar. Camila agarrou o colar de Thor. Corre, agora! O silêncio que antecedeu o impacto foi o mais violento de todos. Você enlouqueceu? Gritou Rogério, avançando. Camila ergueu-se, firme, o corpo tremendo. Ele não merece morrer aqui! Só rosnava baixo, entre eles. Isso é piedade! Disse Rogério rindo. É desobediência. O som da chuva misturava-se às palavras. Camila respondeu. A voz cortando o ar é humanidade. Ele puxou o bastão. O metal faiscando sob a luz biel. Sor recuou, mas manteve o olhar fixo. O ar cheirava a ferro, suor e medo. Sai da frente, Camila. Ela balançou a cabeça. Não outra vez. O primeiro golpe acertou a parede. O segundo, o chão. O terceiro, o silêncio. Quando Sor saltou, a jaula aberta se tornou campo de batalha. O choque veio rápido, ferro contra coragem, culpa contra redenção. O bastão caiu no chão com um estrondo. Camila tropeçou, empurrada contra a parede. O sangue escorria do braço, mas seus olhos não se desviaram. Corre, Thor! Gritou a voz falhando. Ele ficou parado, o corpo vibrando de medo e lealdade. Rogério se preparou para outro golpe. Sor avançou, o impacto ecoou como trovão. O homem caiu. O bastão rodou longe. Camila rastejou até a chave, destravou o portão. Vai, por favor. Sor hesitou. Ela sorriu, fraca. Você é livre agora. O barulho da chuva aumentou, lavando o chão, o sangue, o medo. Sor latiu uma única vez, um som que soou como adeus. Camila fechou os olhos e o mundo pareceu parar. A liberdade custava caro. Mas era real. Sor correu pela porta aberta, o vento cortando o rosto, a chuva fria lavando o medo. Rogério levantou-se cambaleante, segurando o bastão. Ele não vai longe, gritou, saindo atrás. As luzes do abrigo piscavam como se o próprio lugar respirasse raiva.
Camila rastejou até a entrada, gritando o nome dele. Thor, lá fora! A rua brilhava sob trovões. O cão corria entre sombras e poças, o som do metal batendo atrás dele. O bastão caiu, escorregadio. Rogério escorregou, gritou, desapareceu na escuridão. Sor parou, olhou para trás, o peito arfando. A chuva apagava tudo. Pegadas do passado. No reflexo do asfalto, um novo brilho liberdade. O céu se abriu em clarões, e pela primeira vez, ele não chorou. O dia nasceu devagar, o céu ainda cinza. Sor parou sobre uma colina próxima, a cidade dormindo atrás. O corpo sujo, os pelos colados, mas os olhos limpos. Camila apareceu ao longe, mancando, envolta num cobertor. Você conseguiu? Murmurou, sorrindo. Thor deu alguns passos até ela, e o silêncio entre os dois dizia tudo. Nenhum deles era o mesmo. O vento soprou, levando o cheiro da chuva e da jaula. Acabou, meu amigo. Agora começa de novo. Thor encostou o focinho em sua mão, e o mundo pareceu respirar junto. Lá embaixo, o abrigo estava vazio. Nenhum grito, nenhum som. Só o eco de um portão aberto. No horizonte, o sol rompeu as nuvens, e o cão que chorava já não o esperava. Ele vivia. A chuva cessou durante a madrugada. O abrigo permanecia em silêncio, portas abertas, grades retorcidas. O vento passava por entre as gaiolas vazias, levando o cheiro antigo de medo embora. Sor estava lá fora, observando o nascer do sol com olhos tranquilos. O corpo cansado, mas vivo. Atrás dele, Camila aproximou-se, ainda mancando. Nenhum som, apenas respiração. O mundo parecia limpo, quase novo. O som distante de um galo misturava-se ao murmúrio do vento. Acabou, disse ela, mas o eco soou mais como um adeus. Sor virou o rosto, encarando o abrigo. Ali ficaram as sombras, as promessas partidas, os gritos. Ele deitou na grama úmida, o olhar fixo no horizonte. Aquela paz doía, mas também curava. O vento trouxe o cheiro do mar distante. Camila sentou-se ao lado de Thor, as mãos apoiadas no chão frio. Eu devia ter escutado meu coração antes, sussurrou. Ele levantou o focinho, sentindo o ar leve. O silêncio carregava lembranças. O portão batendo, o som do carro partindo, o primeiro latido. Na mente dela, flashes o olhar de Rogério, o sangue, a chuva, o grito. Mas a culpa não apaga o que fizemos certo, murmurou. Sor encostou-se em sua perna, os olhos fechando lentamente. O tempo parecia se esticar, como se o mundo respirasse mais devagar. A vida continua, disse ela, o tom quase uma prece. Sor moveu a cauda, pequena resposta, a dor ainda existia, mas agora andava ao lado da paz. Quando o sol tocou o topo das árvores, Sor ergueu as orelhas. Um latido familiar ecoou entre as ruínas do abrigo. Preto, o velho cão mancava, vindo devagar, o corpo marcado, mas o olhar firme. Camila sorriu em silêncio. Você também conseguiu, velho guerreiro. Sor correu até ele, roçando o focinho no pescoço do amigo. Ficaram assim, imóveis, dois sobreviventes de um mesmo inferno. Camila se aproximou, tocando o ombro de Preto. Obrigada por não deixá-lo sozinho. Ele apenas arfou, o som suave de quem já perdoou tudo. O vento soprou forte, levantando folhas secas e lembranças. Por um instante, o tempo parou. 3 almas, ligadas pela dor e pela coragem, encontravam seu descanso sob o mesmo céu. Camila encontrou um caderno velho entre os destroços do escritório. As páginas estavam molhadas, mas ainda legíveis. Projeto Esperança, dizia na capa. Entre anotações e carimbos, havia uma carta sem assinatura. Nem todos os cães são salvos.
mas cada um que é, muda o destino de alguém. Ela leu em voz baixa, as palavras ecoando como oração. Sor deitou ao lado dela, atento. Então era isso o que faltava entender. Murmurou. Não era sobre o passado nem sobre perdão. Era sobre continuar. Camila fechou o caderno e olhou para o céu. O sol já secava o chão e o ar cheirava a renascimento. Uma lágrima escorreu, leve. Pedro, você teria gostado dele. Thor levantou o olhar, e por um segundo, o mundo pareceu sorrir. Ao entardecer, Camila caminhou com Sor até o portão do abrigo. O sol caía lento, tingindo tudo de laranja e ouro. Ela se ajoelhou segurando o rosto dele. A dor passa, mas o amor fica, disse. Sor lambeu-lhe a mão, o gesto simples de quem entende o essencial. O vento trouxe o som distante de risadas, talvez crianças, talvez memórias. Vamos para casa. As palavras soaram suaves, firmes. Sor começou a andar, parando uma última vez para olhar o portão aberto. Nenhuma corrente, nenhum medo, apenas liberdade. O céu clareava, e o som de seus passos misturava-se ao canto dos pássaros. Camila respirou fundo. O silêncio final não era vazio, era paz. E dentro dele, uma promessa nunca mais esperar em vão. O mundo amanheceu em silêncio. O vento suave passava entre as árvores, secando o chão ainda úmido da noite anterior. Sor estava deitado sob uma árvore, o corpo relaxado, o olhar distante. Camila observava ao longe, um sorriso contido no rosto. O tempo parecia mais lento ali, como se respeitasse a calma conquistada. O abrigo agora era só ruína e lembrança. Sada. Quanto de braço ele mas para glaieta se quanto de ele não na lembrança. Nenhum grito, nenhuma dor, apenas ecos. Conseguimos, não foi? Disse ela quase sussurrando. Sor virou o rosto como se entendesse. O silêncio entre eles dizia mais que qualquer palavra. O passado ficara para trás, mas o amor, esse teimoso sobrevivente, permanecia. E por um instante, o mundo inteiro pareceu respirar em paz, perguntando em silêncio: valeu a pena? Camila caminhou até o portão enferrujado, as mãos deslizando sobre o ferro frio. O vento trazia o cheiro da terra molhada, misturado ao perfume de flores silvestres. Ela respirou fundo. Chegou a hora. Thor levantou-se aproximando-se dela. O som de seus passos no cascalho era suave, quase respeitoso. Vamos começar de novo. Ela empurrou o portão, e o rangido soou como despedida. Lá dentro, o abrigo desaparecia entre as sombras e a luz. Camila não olhou para trás. Thor também não. Caminharam lado a lado, a estrada se abrindo à frente como promessa. O passado queimava devagar dentro do coração, não como dor, mas como lição. O sol subia, dourando o mundo. O fim tornava-se começo. Mais tarde, em casa, Camila abriu uma caixa de madeira sobre a mesa. Dentro havia um colar quebrado com o nome Pedro. Ela o segurou nas mãos, os olhos marejados. Ele teria te amado, sabia? Sor, deitado ao lado, levantou a cabeça. Uma brisa entrou pela janela, balançando as cortinas. A voz de Pedro parecia sussurrar no ar: cuida dele por mim? Camila fechou os olhos, respirando o peso e a doçura daquela lembrança. O colar agora não era luto, era legado. Ela o colocou ao redor do pescoço de Thor. O metal frio contra o pelo quente. Agora ele vive em você. Tom encostou o focinho em sua mão. Por um segundo, o tempo se desfez, e só restou o amor, intacto, eterno. Os dias seguintes passaram lentos. O abrigo foi demolido, e em seu lugar começou a nascer um jardim. Crianças riam ao longe,
jogando pedaços de pão aos pássaros. Camila observava da varanda, o olhar tranquilo. Sor dormia aos seus pés, sonhando com campos abertos. O mundo parecia diferente, mais leve. A dor não fora esquecida, apenas transformada. Nada volta a ser igual, murmurou ela. Mas às vezes, isso é o que precisamos. O vento respondeu com um sussurro suave, levando pétalas pelo ar. A vida seguia. Nada volta a ser igual. E nela, cada respiração, cada batida de coração, lembrava o que havia sido salvo e o que finalmente havia encontrado paz. No fim do dia, o céu se pintou de vermelho e dourado. Camila caminhou até o alto da colina, onde o vento sempre parecia mais livre. Sor a seguiu, o rabo balançando devagar. Eles pararam, olhando o horizonte. A gente só perde o que tenta guardar, disse ela, o tom suave. Sor deitou-se ao seu lado, o olhar sereno. O sol mergulhou atrás das montanhas e o silêncio tornou-se infinito. Nenhum som, nenhum medo. Apenas o bater tranquilo de dois corações que, um dia, aprenderam a esperar. A noite chegou, vestida de paz. A última luz tocou o colar de Sor, fazendo-o brilhar por um instante. Depois, tudo se acalmou, e no escuro, uma frase ficou suspensa no ar: o amor nunca vai embora. Ele só muda de forma.